E aí pessoal, tudo bem? Pra quem não conhece, eu sou o Fernando Brazeiro e esse é o... Arthur! Hoje nós vamos na quarta jogatina do Free Fire. Na primeira o Arthur ganhou, na segunda eu tomei um pau, na terceira ele ganhou e agora eu vou jogar de novo, mas ele vai me dar uma forcinha, vai me dar uma buzinada no ouvido, certo? Já avisei que vai dar merda isso. Quem puder já deixar o likezinho no vídeo, eu agradeço. Quem puder se inscrever no canal se não é inscrito, muito bom também. Quem puder compartilhar, melhor ainda. Se você não divulgou seu canal aqui no nosso canal, lembre, com a iniciativa do Se Divulgue aqui no Retrogames BR. Manda um videozinho de um minuto, músicas sem direito autoral, sem palavrão, manda pro meu e-mail, retrogamesbr1988@gmail.com, ponto. Ou vai aparecer dentro de uma gameplay, ou solto como um vídeo esporádico de divulgação. Então, bora pro vídeo. Beleza, pessoal. A minha meta, na verdade, eu não tenho meta. Qualquer coisa pra mim já é lucro. Tá, como é que eu faço pra me empinar aqui? Aqui? Não, ui, é aqui. Ah, é aqui, peraí. Ah, apertei errado. Ah, tô caindo. Agora não dá mais. Ah, agora abrir. Agora vou cair de cara? Não, abrir. Ui. Beleza. Ih, tem gente ali. Vou pro outro lado. Ali também tem. Ai, meu Deus do céu, preciso de algum lugar. Ah, vai ali mesmo. Aqui embaixo, aqui onde eu tô caindo aqui. Não, vai lá pra lá que ali às vezes tem menos gente. Ah, como é que eu caio? Vou cair de novo. Ih, tem um cara aí. Ih, já tem alguém esperando pra me matar. É, pessoal. Clica ali. Aqui? É. Vou dar de cara no bagulho. Não. Tá, e agora? Volta, volta pra trás. Mexe a câmera. Ali? Isso. Tá. Vai me orientando aí. Ó, tem um cara ali. Pega a espingarda e vai pra onde? Ali na frente. Lá? Ali, ó. Mas ele tá longe? Como tá, é que eu faço? Tá, então entra pra dentro da casa. Pera aí. Só pega o kit médico e vai pra dentro da casa. Tá, pera aí. Como é que eu viro a câmera aqui? Ai, meu Deus. Ai, socorro. Ah, aqui. Tá. Assim? É. Tá. Aqui, opa, aqui dentro tem mais coisa. Arma. Tem que clicar. Deu. Peguei um porrete. Bastão. É isso. Tá. Ali! Ah, mata, alguém. Mata! Como é que eu miro? Como é que eu miro? Aqui, onde é que eu tiro? Clica aqui! Aqui! Isso! Ah, matei alguém! Nem acredito! Legal! Bem louco! Pega peguei tudo. Tudo! Nossa senhora! O cara tava bom, hein? Uhum. Ainda bem que não vi como é que eu toco de arma. Essa aqui tem aí, mira? Não. Não? Droga, nada tem mira. Tá, vou ficar aqui esperando o pessoal vir aqui pra matar. Não! Isso! Vai aí pra frente. Pra cá? É, vai indo. Isso, dobra aqui. Entrar aqui nesse quartinho? É. Tá. Opa. Tem nada. Ah, graças a Deus. Como é que vem alguém aqui pra eu matar? Eu me lembro que na minha gameplay eu fiquei no cantinho esperando. Tu ficou em terceiro. Não, eu fiquei em 20 e poucos, mas matei uma galera. Tá, vamos ver. Ó, já tô em 40, pessoal. Tô em 40. Bora lá. 39! Eu não tô fazendo nada, não tô fazendo nada. Não, tira a mão, tira a mão. Eu que tô jogando. Meu, aqui 38, aqui ó, é isso aí que eu tô dizendo, ó. Ó, 37, tem que deixar o pessoal aqui gastar os itens deles. Pega lá o carro. Pera aí, deixa eu espiar aqui. Ninguém tem, nada tem medo aqui nessa imundícia? Não. Como é que eu vou enxergar lá então? Não sei. Ah, podia ter uma mirinha, né? Tem um cara ali. Ai, meu Deus. Tô brincando. Tu não me assusta, guri. Cagão. Não, aqui eu achei que tinha, mas não é. Ó lá não é gente? Não. Ah, minhas armas não ah, tem não, mira? Não. 34, pessoal. Pega ali o carro. Como é que eu faço? Ah, tem gente correndo lá em cima, mas eu não tenho arma. Ah, ficou. Ah, meu Deus. Tu tem arma sim. Mas eu não tenho mira. Ali. Ali subindo esse cara. Tá louco? Eu quero pegar esse carro vazado aqui. Tô top 34, como é que eu entro? Tô longe ainda. Ai, meu Deus, como é que eu entro nessa cor? Dirige? Entra. Vai, aqui. Vai. Ai, meu Deus. Ai, que susto. Tá. Vamos lá. Opa, cogumelo. Ai, como é que eu pego? Não. Deixa não, eu pegar, eu quero pegar, eu quero pegar. Sai do veículo. Pera aí. Ai, cadê o cogumelo? Como é que eu pego? Clico. Usar. Usa. Tá. Vai, tio. Pega o carro. Tá, pera aí. Vamos lá. Pega o carro do exército. Ah, que susto. Aqui. Ai, aqui. Ai, droga. Tá, pra onde é que eu tenho que ir agora? Não sei. Eu posso matar com o carro? Posso pode. Atropelar e matar? Pode.
Foi bem na mãe aqui. Eu posso morrer dentro do carro também? Pode. Droga. Tá, peraí. Cuidado. Pessoal, já deixa o likezinho, hein? Eu tô no top 30, pessoal. Olha aqui, ó. Viu como ele é bom? Aqui, ó. Vou dar até pisca. Plic, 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 plic. Tá, beleza, tá. Tá. Vai pra dentro da casa, está saindo o carro. Qual casa? Essa. Essa aqui? É, sai do vento. Freia! Ai, meu Deus. Vira! O drone foi ativado. E agora? Ele vai... Vai matar? Não, ele... Tem alguém dentro da casa? Não. Tomara não. Ele ativa as posições dos jogadores. Onde é que ele tá? Tem ninguém. Beleza, estamos no top 28. E tem uma casa. Melhorei de vida. Ó, ele aperta essa arma. Pera aí, como é que eu faço? É só deixar que ele vai? Sim. Essa aqui tem mira? Tem. Ah, beleza. Só que essa só atira uma por vez. Ah, é. Tá bom. Tira isso. Da mira. Tá. Isso. Sobe o segundo andar. Tem um bagulhinho ali. Sobe o segundo andar. Pra onde é que é? Sai da casa, vai pro lado. Pera aí. Pro outro lado. Ah. Tem que dar tudo a volta. Ó, tá vindo 25. Pera aí aqui, ó. Tem alguém ali, ó. Ali, mata! Como é que eu atiro? Que? Sai. Ali, ó. Ah, não. Não tem mais bala. Aí, pode. Entra. Como é que eu faço? Tu tem que me dizer os botões. Não pera. Apertar pra mim. Isso, entra aí. Ah, sobe ali. Tá, pera aí. Você não segura o dinheiro, né? Tá, isso é ruim, né? Não. Ai, sai. Entra. Isso. Pega o colete. Colete. Calma. Aonde? Como é que eu me abaixo? Ali na frente. Aonde? Já pegou. Ah, tá. Viu? Já peguei? Como é que eu sento? Pera, clica no mapa. Pera aí. Tá fora da zona segura. Pera aí que tinha alguém vindo ali. Tá fora da zona segura. Pera aí, vou morrer? Sim. Por quê? Não fiz nada. Eu sou zona segura aí. Mas eu tô no top 18, olha aqui, ó. Top 18. Aqui, ó. Nós, ó. Ali! Tá na minha frente. Só que a minha arma. Ali, arma é pra de perto. Tá vindo ninguém atrás de mim, né? Não. Eu te aviso. Pera, vai mais pro lado. Pro outro. Isso. Agora não enxergo nada. Tá bom, top 16. Tu vai morrer. Tô durando. Tu vai morrer. Ó, ele tá. Cadê? Desce. Desce tá, que ele tá... vai ficar no teu lado. Dos lados. Pera aí, eu não sei. É aqui? Fica olhando pra porta. Pra porta? É. Tá, daí quando ele vier eu chumbo ele. Uhum. Fica com essa que essa dá mais tiro. Pera. Tá, vamos ficar aqui. Ai, top 16, pessoal. Vamos lá. Ai, desce daí por rápido. Quê? Só desce, a zona segura. Quando que desacoco? Ah, me deitei. Tá, peraí, fica de pé. Deu. Ah, tá, como é que eu vou? Onde é que eu pulo? Aqui. Pra cá. Pro outro. Ali tem um carro. Ah, droga. Não, vai pra trás. Tu pulou. Vai, corre. Pra onde que eu tenho que ir? Vai, só corre pra frente. Você vai morrer. Não, para que eu tô indo no caminho. Pera, volta pro lado, volta. Atrás, Titi. Ali o cara. Ali atrás. Tira a mão da frente da tela. Ai, que burro, dá zero pra ele. Onde é que corre ele tá pra frente, lado? Corre pra frente. Pra que lado? Pra lá? Pra aí. Não, corre. Aqui, ó. Deixa. Shift. Shift? Tem que ficar segurando? Não, tu não pode mexer aqui. Ah, ele tá atrás de mim, eu acho, ó. Ah, atrás de ti. Vira pro lado. Atira. Mas ele não. Ah, não tá mais. Vai pra frente, tu vai morrer. Ali! Como é que eu atiro? Aí! Mas eu tenho que... Ah, levanta! Levanta, bicho! Top 15. Morreu. Azar. Não morreu. Morreu sim. Tá vendo? Vai, mulher, caminha! Corre! Ela tá correndo. Não tá, não. Olha, ela tá correndo, ela não tá caminhando. Tira esse dedo daqui e fica segurando shift. Mas ela não... Ah, tá. Não precisa botar pra frente daí? Não. Ah, tinha treinado antes. Como você é burro? Tá, eu
escuta, não tem que te avisar, tu que não escuta. Caminha, ela tá caminhando, a cua tá caminhando na minha frente. Volta, volta pra lá. Pera. Eu não entendi o que ele falou. Já tá chegando. Tá louco? Eu morri. Não. Eu não enxergo nada, só vejo sangue. Pera, já tá chegando. Alguém morreu aqui. Top 14. Não, pega o cogumelo. Tá louco? Eu não tenho nem 100 de vida quase. Agora tá caindo água. Ah, vai, bicho. Tá pingando água no notebook. Tá bem assim. Ali! Como é que eu faço? Atira! Como é que eu faço? Atira! Ai, não acredito. Top 2. Recarrega, recarrega. Isso. Tá, ele fez sozinho? Sim, já. Pega os itens dele. Beleza, pessoal. Olha aqui, nem acredito. Ele tá pegando pega tudo o colete. Como é que aí, eu faço o kit aqui, médico? Aqui. Peraí. Deixa eu me recuperar que eu tô quase morrendo. Caraca, pega. Top 12. Tá, peguei? Sim. Colete? Tá. Oscar. Isso aqui é bom? Sim. Olha a mira. Tá, ele vem tudo? Olha a mira. Tá. Nossa, olha a mira. Beleza. Pega mais bala. É isso aqui? É. Tá, posso sair? Sim. Onde é que eu vou agora? Top 9, pessoal, nem acredito. Vai pra cá. Pra cá? Pra direita, isso. Mas daí não tem gente ali? Não, tu vai dentro pra zona segura. Ah, tá. A zona segura vai diminuindo... Peraí. Tem ninguém. Vai, pai, 20 segundos pra diminuir. Ah! Onde é que vai mesmo? Shift. Tá, é só deixar? É. Ah. Ah, tá, daí eu vou apontando. É. Ah, meu Deus. Vai, corre, mulher. 5, 4, 3. Nossa, pega o carro. Bora lá. Pegar o carro, vou vazar daqui. Deve ter alguém ali perto também. Eu já meto bala. Pode atropelar também. Dirige. Aqui. Ah, esqueci. Ah, top 6, pessoal, não acredito. Isso, só vai indo reto. Só reto? Agora dobra. Pra direita. Ihu! Isso. Então seja pra bem. Ai, sacou. Ai, meu Deus. Vai, tu tá 97 por hora. 99, 101. Tem uma moto ali, vou atropelar ela. Não, tu vai perder. Não, vai. Ah, vai pra frente. Vai, top 6. Aonde? Ah, volta. Ah, fala sério, tio. Como você é burro? Vai pra frente. Ali, ó, tem um cara ali em cima do morro. Aonde? Ah, ali. Lá em cima. Será que eu atropelo ele? Sim. E ó, vai. Agora acelera. Em cima dele. Acelera. Aê! 3, 4! Top 4! Ali na frente, vai! Pra frente, isso. Correndo. Pera. Pra cá? Pra direita. Pra cá? Isso. Mas eu tô saindo? Não tá não. Não. Isso aí no diagonal, no direito. Ah, vou subindo? É. Sobe o morro. Ah, tá acabando a gasolina. Aguenta, tio. A diesel é muito caro. Ah, beleza. Ah, tranquilo, cara. Tá bom, já tá dentro da zona de segura. Tá bom? Ah, meu Deus, atende lá, guri. Tá. Sim, a gente tá gravando. Onde é que tá tua mãe? Não sei. Mamãe do Arthur tá no telefone. É pra buscar ela? É. Tá, Arthur, assume aqui. Tá bom. O Arthur vai assumir aqui, pessoal, top 4. Bora lá. Boa sorte, Arthur. Obrigado. Já volto, pessoal. Já avisei que vai dar merda isso. Agora eu vou comandar aqui os negócios. Eu vou tentar ganhar aqui. Meu pai já tem 3 kills. Eu tô entrando aqui pra zona segura. Agora eu vou ver se eu encontro alguém pra me matar. Matar não, né? Porque é muito feio matar. Opa, freia. Opa. Vou ver se encontro alguém aqui. Aqui. Saia do veículo. Não. Esse cara. Eu acho o Scar
a melhor arma do jogo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Antes da nova. Achei um cara. Ali. Achei. Matei! 4 kills! E tem armas 2. Eu e mais 2. Isso. Pega. Aqui. Outro Scar, não preciso. Será que dá pra mim pegar 2 Scar? Dá. Ui, as 2 têm a mesma mira. Ah, não. Será que eu consigo vencer essa partida? Acho que eu tô um pouco enferrujado do Free Fire, mas eu vou tentar. Ali! Aqui! Te peguei! Matei! Tem mais 1. Vamos! Tô confiante, vamos ganhar essa partida. Ali em cima! Vamos! Vou sair do veículo. Aqui, pegar a mira. É mal. Deixa eu pegar essa. Ah, fugiu. Tá. Mas não vem porque é cagão. Vou recarregar. Aqui a arma. E eu vou subir e pegar ele. É claro. Ali ele. Achei. Aqui, cadê tu? Cadê tu? Te achei. Te achei. Vai.